Você está estudando para o concurso da Polícia Civil São Paulo e não consegue aprender noções de lógica? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Nesse vídeo eu vou te ensinar como estudar noções de lógica. Vou te mostrar aqueles assuntos que você tem que dominar para arrebentar na prova da PC São Paulo, beleza? Da PCSP Polícia Civil São Paulo. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo e você vai vir aqui nos assistir e arrebentar. E agora vamos lá começar, beleza? Vem comigo! A proposição pessoal, eu vou te ensinar agora algo que é muito poderoso que nós ensinamos que nós chamamos de método dos 50. O que é o método dos 50? Galera, o método dos 50 é muito poderoso porque só de ler a questão você já resolve 50% dela. Sério, sério mesmo. Olha aqui, ó. vamos sublinhar. É só sublinhar a proposição: se Marcelo preste serviço à comunidade, então. Ele é um bom cidadão. Tem como uma equivalente à proposição, né? Então, se Marcelo para serviço essa comunidade, então ele é um bom cidadão. Tem como equivalente. Galera, resolvemos 50% da questão. Por quê? Para resolver 50% da questão, basta você identificar o que ela está pedindo. Nesse caso, a questão está pedindo equivalência. Então, eu já sei que o problema é de equivalência. E aí eu tenho que botar em ação. As equivalências que eu tenho que saber. As duas equivalências que vocês têm que saber são relacionadas ao conectivo sem, então. Existem cinco conectivos: E, ou, ou, sem, então, e sem somente ser. E a equivalência é essa, a do sem, então. As duas, galera, relacionam o conectivo sem, então. E no método MPP, nós chamamos de equivalência 1. E equivalência 2. Vou fazer assim que fica melhor para você entender. Mas de qualquer maneira, eu coloquei aqui na descrição uma aula onde nós te ensinamos, aqui mesmo, gratuita no YouTube, onde nós te ensinamos passo a passo dessas equivalências. Eu vou te falar, se você sabe a equivalência, tu manda muito bem na PCSP, porque vai cair na prova, tá bom? Vai estar tá lá na tua prova. Vem comigo. Equivalência 1 um e equivalência 2. Beleza? A equivalência 1, um, como é que é? Nega tudo, inverte. Não muda o conectivo. O C, então ele continua. Nega tudo, inverte. Já a equivalência 2 é o Neymar. O que, que é o Neymar? Você nega da frente, troca para o ou e mantém a de trás, tá legal? Mantém a de trás. Ok? Ok, Renato. Aprendi que tem duas equivalências. Como eu vou saber qual das duas usar? Aí é que tá. Você sempre vai começar usando a equivalência 1. Se tiver a resposta, você marca. Se não tiver, tu usa 2. A equivalência 1 tá aqui a frase, o se então. Você vai negar tudo e inverter. Você vai pegar esse cara de trás, ele é um bom cidadão, e vai trazer para frente negando, tá? C. Aí nega, ó. Se ele é um bom, é Marcelo, né? Se ele é um bom cidadão, se Marcelo Não é um bom cidadão, então vamos lá. Marcelo presta serviços para a comunidade, ele não presta serviços para a comunidade. Vou abreviar. Uma vez que eu fiz isso, eu vou ver se tem alguma resposta. letra A: Marcelo não é um bom cidadão, e tá fora. Letra B: Se Marcelo não é um bom cidadão, então ele não presta serviço à sua comunidade. Certíssimo, marco V da vitória. Letra B: de bola, tá aí. Letra B: marco V da vitória, zero trauma, né? Show de bola, caramba, Renato. Só isso, e se fosse a equivalência 2? Não teria essa resposta da equivalência 1. Um, Aí eu ia ter que usar o Neymar, beleza? Assista a aula que eu botei aqui embaixo, que você vai aprender passo a passo. É uma aula teórica, tá bom? Vamos ao próximo assunto que você tem que saber na PCDF. Ó. Uma negação lógica para a proposição. Pedro estudou, foca no conectivo. O E está participando de um concurso. Está contida na alternativa. Ó, vocês têm que saber negação e equivalência. Quando é equivalência, ele vai falar equivalência. Quando é negação, ele vai falar negação. Nesse caso, vocês precisam saber a negação do E. E no método MPP, como você faz para negar o E? Negação do E, beleza? Negação do E. Como é que eu faço para negar o E? Eu nego tudo, você nega tudo. Primeira coisa, perdão. Depois tu nega tudo. Primeira coisa que você tem que fazer: você troca pelo ou e nega tudo, beleza? Troca pelo ou e nega tudo. É isso que você tem que fazer: troca pelo ou e nega tudo, beleza? Só fazer isso. Ó, o e ele vai virar ou você nega tudo. Pedro estudou, vai ficar Pedro não estudou, reparou, troquei. Pedro não estudou ou está participando de um concurso. Não está participando de um concurso. Pronto, acabou, só isso. Caramba, Renato, é só isso, não é possível, é só isso. É só fazer isso. Também coloquei uma aula de negação aqui embaixo para você arrebentar, tá bom? Assiste, eu vou botar uma aula de cada assuntinho para você detonar, tá gratuito aqui. Beleza, Aí vamos lá. Letra A: Pedro não estudou ou não está participando de um concurso, certíssimo. Marco V da vitória. Letra A: só isso, caramba! Não acredito que é só isso. Só isso. E quando for outro conectivo, assiste a aula que eu coloquei aqui. Já preparei essa aula toda. tô te falando aquilo que você precisa saber, que mais cai. tô te dando aulas teóricas para você assistir também. Beleza. Vai te ajudar muito. Vamos lá. Observe as sequências de números naturais 1 e 2 ilimitadas e suas respectivas leis de formação expressas por setas na formação dos novos termos. Aí. Dessa forma, a diferença entre o décimo termo da sequência 1 e o nono termo da sequência 2. Nessa ordem, A, você vai ter que achar o décimo termo na sequência 1 e o nono da sequência 2. Cara, está tudo lindo, por quê? Porque ele já te deu a sequência, você só vai ter que ver quantos tem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu tenho décimo, eu quero décimo. Já aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu quero esse cara aqui e quero esse cara aqui. Beleza? Repara uma coisa, zero trauma. A questão está pronta. É só você ter paciência para chegar. Repara, está somando os números ímpares: ó. mais 7, mais 9, mais 11, mais 13, mais 15. Aqui vai ser mais 17, que aí vai dar 77. Correto? Aqui já vai ser mais 19, que vai dar 77. Mais 19. Isso daí vai dar 96. Aqui vai ser mais 21 96 mais 21, vai dar 117. Reparou que está somando os números ímpares? E aqui vai ser mais 23. 117 mais 23, isso dá 140. Tudo bem? Então é isso. Já aqui está mais 3, mais 5, mais 7, mais 9, mais 11. Aqui vai ser mais 13, né? correto? 75 mais 13, 88. Aqui já vai ser mais 15. 88 mais 15, isso daí dá 103. Já aqui vai ser mais 17. 103 mais 17, isso daí vai dar 120. Beleza? Agora ele quer a diferença dos dois. Zero trauma, 140 menos 120 dá 20 beleza? 20. Qual é o meu gabarito letra? É. Marca aí o V da vitória na letra E. Zero trauma para você arrebentar. Pegou? Essa questão foi muito tranquila de sequência porque ele já deu tudo o que você precisava, na é verdade. Então, só você matar. Mas eu coloquei também uma aula de sequência lógica teórica aqui para você aperfeiçoar, porque eu acredito que se você mandar bem nesses assuntos, você vai Gabaritar a prova da PCSP. Beleza? Tudo gratuito aqui, porque o nosso objetivo é ajudar o maior número de pessoas possível com o método MPP. Beleza? Bora para a próxima questão. Vamos lá. Alberto, Clara e Eduardo são irmãos, e suas idades são 10, 12 e 15 anos. Não necessariamente nessa ordem. Cada um deles pratica um desses esportes: futebol, basquetebol e voleibol. Também não necessariamente nessa ordem, Alberto não pratica voleibol, Eduardo é cinco anos mais novo que Clara, e quem pratica basquetebol é o mais velho entre os três irmãos. A partir dessas afirmações é correto concluir que, meu Deus, como é que eu vou fazer isso, galera? Toda questão que te dá as pessoas, te dá as informações sobre elas, né? o que elas têm, as idades, nesse caso, os esportes que elas praticam, começa a dar informação sobre elas. É uma questão de associações lógicas. E toda questão de associação lógica, a gente monta uma tabelinha para facilitar a nossa vida. Olha aqui a tabelinha que eu vou armar aqui. Sempre aqui nós vamos colocar os nomes: ó. Alberto, Clara e Eduardo. E aqui em cima nós vamos botar as informações. Primeira informação são as idades: ó. quais são as idades? 10, 12 e 15. Aí eu boto aqui em cima a idade segunda informação são os esportes que são futebol basquetebol e voleibol esporte beleza tudo bem vamos lá Beleza. Agora, vamos lá. Vamos combinar um negócio? Onde a informação for verdadeira, nós vamos botar sim. E onde for falsa, vamos botar não. Por exemplo, se ele fala, é Alberto tem 10 anos. Eu venho no Alberto e vou botar sim. Se ele fala, Clara não tem 12 anos. Eu vou vir na Clara e vou botar não. Tudo bem? E agora, eu vou partir para a solução, em cima das afirmações. Primeira afirmação aqui, Alberto não pratica voleibol. Então, onde tem Alberto e voleibol... Eu vou fazer o favor de botar não. Alberto e voleibol, eu vou botar não. Tudo bem? Eduardo é 5 anos mais novo que Clara. Galera, quais são as idades que nós temos? 10, 12 e 15. Se o Eduardo é 5 anos mais novo que a Clara, ele só pode ter 10 anos e a Clara 15. Que é a única opção dele ser 5 anos mais novo. Concorda ou não? Por quê? Se ele tiver 12, não vai rolar. Beleza? Para ele ser 5 anos mais novo, ele tem 10. E a Clara tem 15. E aí vem o mais importante desse método de resolução aqui. Toda vez que você colocar sim, obrigatoriamente você vai botar não na linha desse sim e não na coluna. Toda vez, toda vez que você botar sim, você vai colocar não na linha e não na coluna. Mas repara uma coisa importante, eu coloquei não aqui na idade. Eu não coloquei no esporte, porque é só na idade que cancela, tá? Aqui, ó, coloquei sim. Vou dar uma circulada para chamar a atenção. Vou botar não na linha desse sim e não na coluna. O Alberto tem 12 anos. Acabou, sim. Tá? Toda vez que você tiver uma linha com dois não, o que sobrou é sim. Beleza? Aí agora, vamos lá. É, quem pratica basquetebol é o mais velho entre os três irmãos. Quem é o mais velho é a Clara, então ela pratica, pratica basquete. Coloquei sim. O que, que eu vou fazer? Não na linha e não na coluna. Desse sim, show de bola. E aí, já dá para achar os outros? Dá. Olha aqui, ó. A primeira linha: o Alberto não pratica basquete nem vôlei, então ele pratica futebol. Coloco sim, não na linha, não na coluna. E o Eduardo, sim, show de bola. Pronto, o que parecia impossível, eu fiz com a minha tabelinha. Agora é só ver a opção correta. Também coloquei aqui embaixo uma aula de associações lógicas para você detonar, beleza? Basquetebol é o esporte praticado por Alberto. E aí? Alberto pratica esporte? Não, é futebol, tá fora. B. O irmão praticante de vôleibol não tem 10 anos. Quem pratica vôlei? Esse cara não tem 10 anos? Não, ele tem. Quem pratica vôlei é o Eduardo. E ele tem 10 anos, tá errado. C. Se Clara tem 15 anos, então ela pratica voleibol. Não, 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 ela tem 15 anos, porém pratica basquete, tá fora. Clara tem 15 anos, ok. E Eduardo tem 12, impossível. Então, entenda uma coisa: não é A, não é B, não é C, não é D, só pode ser A, é a Marco V da vitória, mas vamos lá. Se Alberto pratica futebol, Ok. Então ele tem 12 anos, certíssimo. Marco V da vitória. Letra E, pessoal. Se você seguir isso tudo que eu te ensinei e usar o R, o que, que é o R? Estudar, revisar e exercitar. Se você seguir isso, cara, não tem outro resultado a não ser melhorar e gabaritar as provas, tá bom? Detonar, estudar, revisar e exercitar. Eu te dei quatro aulas aí dos quatro assuntos mais importantes, estão aqui na descrição, clica e assista para você detonar. Se você seguir isso, vai acontecer com você a mesma coisa que aconteceu com a Jéssica aqui. Vamos ver o caso da Jéssica? Vou deixar só aqui o, te o texto, né? Vou sair daqui. Olá para todos. Precisava passar por aqui para poder deixar meus sinceros agradecimentos a toda a família MPP. Há um mês atrás eu passei a conhecer os feras da, do Matemática para Passar. Então fui assistindo as aulas no do YouTube. E, as, e há três semanas apenas até o dia da prova da GCM de Mauá, sem saber absolutamente de nada na matéria de matemática e raciocinológico, acertei sete de quinze questões. E detalhe, tenho quatro anos que corro atrás de uma vaga na área de segurança pública. E sempre perco para a matemática. Pois bem, vendo que tive um ótimo resultado na parte de matemática, comparando as provas anteriores no qual participei, adquiri um dos cursos do MPP. Estou muito feliz e aprendendo muito. Enfim, o que quero transmitir para você, que tem dificuldade de matemática, assim como eu, ó, tem, tem dificuldade de matemática, assim como eu, venha fazer parte do Matemática para Passar. Eles são foda. Tio Renato e tio Marcão foram enviados por Deus para nos salvar. Obrigada de verdade a toda a família. Gratidão é o que me define. Fiquem com Deus. Jéssica, nós que agradecemos por você ter seguido o método. Tá aí, quais aulas do YouTube? Ela acertou 715 e 15. Ela viu. Pô, quais aulas do YouTube? Conteúdo gratuito eu consegui. Imagina com um o curso. Veio fazer o curso. Aí... Quando ela vem para o curso, ela está com o método MPP na íntegra. Com o método MPP na íntegra, o que, que ela ganha? Ela ganha organização, porque os assuntos já estão todos organizados lá, só ela seguir. Clareza, uma vez que você está organizado, tá muito claro para você o que deve ser feito. E tempo. Tempo por quê? Com organização e clareza, você está ganhando tempo no teu aprendizado. E o método MPP, com esses macetes que nós damos, com essas dicas que nós damos do método, você vai ganhar tempo obrigatoriamente, mas entenda, o método MPP não é uma fórmula, porque nós já acreditamos que não tem forma de aprendizado rápido, o método MPP é um método que se você seguir, você tem resultado, tá, e assim, 50% somos nós, 50% são vocês, nós fazemos o nosso melhor diariamente, ó, sexta-feira, 10h30 da noite, está rolando aula, velho, Estamos aqui junto. Então, nós fazemos o nosso melhor diariamente. Se você fizer o seu melhor, vai acontecer igual Jéssica. Eu espero que você faça o seu melhor, tenha o um resultado e mande pra gente depoimento. Porque o nosso objetivo é transformar a sua vida. O seu sonho é o nosso sonho, tá bom? E aqui, ó. Se você quer mais conteúdo, minhas redes sociais, redes sociais do Matemática para Passar também. E se você quer ir pro próximo nível. Com o método MPP na íntegra, esse é o curso que vai fazer você chegar lá. Eu tenho um convite para você. Aqui embaixo tem um link na descrição. Clica, assiste uma aula gratuita do próprio curso, veja os casos de sucesso e os três bônus que nós preparamos para vocês para te ajudar. Beleza? Clica aí, estou te aguardando lá do outro lado nas aulas. E ó, uma mensagem. Escolha uma ideia, faça dessa ideia a sua vida. Pense nela, sonhe com ela, viva pensando nela. Então você escolheu o teu sonho, ser policial civil do estado de São Paulo, faça desse sonho a sua vida. Pensa nela, sonha com ela, vive pensando nela e faz por onde tu vai chegar, eu tenho certeza. Show de bola. Galera, muito obrigado a todos aí, foi um prazer. Agora que acabou a aula, você vai... Revisar, eu até aconselho que antes de revisar essa aula, você assista as aulas que eu coloquei aqui para você. Tu vai melhorar, assista essas aulas. Depois volta, baixa o material dessa aula aqui. Assista, o que, que você vai fazer? Você vai assistir as aulas que eu coloquei. Depois você vai baixar esse material dessa aula e vai fazer sozinho. Tu vai ver só, tu vai conseguir. Segue o que eu tô te falando. Valeu? Um grande beijo, um grande abraço e até. A próxima. Estamos nessa quarentena amanhã. 11:15 11h15, tem aula para essa E eu te convido às 19h15, raciocínio lógico, pra, em exercícios ao vivo. Valeu, até lá!